11 horas e 56 minutinhos na capital amazonense, a gente volta do intervalo, né, e continua falando do mutirão de atendimentos na zona leste da capital, que falamos anteriormente com Bruno Fonseca. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais detalhes, muita gente está indo para lá, né, fazer aí esses atendimentos jurídicos, atendimentos médicos, aproveitando também para dar aí uma repaginada na beleza, porque também tem atendimento, né, de beleza, corte de cabelo, tem manicure, tem tudo e mais um pouco. Rude, vem aqui comigo agora, a gente continua falando de coisa boa, porque a Bibicel hoje tá aí fazendo dando o ar da graça, né, do agora premiado de hoje, e nós vamos até aí sortear, né, essa caixinha de som para você que participar pelos nossos telefones. Anota aí esses aí que aparecem na sua tela: 3307-3951, 3307-3952. Olha só essa caixinha de som aqui. Dá para você levar para qualquer lugar, né? A Bibicel é uma loja de assistência técnica de smartphones e tablets com serviços feitos na hora. Isso que é legal. Você entra com o celular quebrado, machucado e sai com ele novinho. Isso que é legal, porque às vezes a gente tem essa preocupação de levar o aparelho e pegar só daqui a uma semana, daqui a 3 dias. Lá não, você pega no mesmo dia. Eles fazem troca de tela, de botões, de carenagem, alto-falante, Wi-Fi e muitos outros serviços. Além disso, a Bibicel também possui os mais variados produtos em informática, decoração, acessórios, casa, escritório, tecnologia. E lembrando, as duas unidades da Bibicel, uma fica no Vieira Alves e a outra fica no Shopping Mundi, ali na Avenida Efigênio Salles. E tem também aí na tela, né, o telefone da Bibicel para você entrar em contato, tirar a sua dúvida, né? A unidade tem uma aqui pertinho, no Vieira Alves, e tem outra na Avenida Efigênio Salles. Aqui melhor ficar para você, né, ficar mais pertinho da sua casa. Você liga, participa e leva lá o seu serviço que eles resolvem. Então já sabe, não deixa de perder a oportunidade de levar essa caixinha de som para você curtir a sua playlist. Participe pelos nossos telefones. Agora vem aqui comigo, a gente vai falar agora do mutirão de atendimentos. Voltamos a falar com o Bruno Fonseca, que está lá na zona leste da capital, acompanhando toda essa movimentação. Muita gente saiu de casa cedo hoje para conferir essa ação solidária, né, promovida aí por uma instituição religiosa. Realmente é uma ação de caridade, vai ter doação de alimentos, vai ter aí atendimento jurídico, atendimento médico. E o Bruno explica, né, com mais detalhes agora na tela da comunidade. Vamos conferir. Bruno, bom dia. Oi, Priscila, pois é, a gente volta a falar aqui da Escola Municipal Cleonice Menezes Fernandes, no João Paulo II, onde acontece até as 14 horas, até as 2 da tarde, uma mobilização social. A gente vai mostrar aqui agora para você, tem muita gente, mostra aí, Ruizinho, para quem está em casa ver. São muitas pessoas aqui, os moradores, né, do João Paulo II, da Zona Leste de Manaus, que estão sendo beneficiados nesse 15 de novembro com ações de cidadania, saúde jurídica, entrega de cestas básicas por meio dessa mobilização social intitulada Impacto Nacional Jump. A gente vai entrar aqui agora, vai mostrar aqui, ó, tem muitas pessoas na fila, eles vão entrar para a enfermagem. Vamos mostrar aqui, ó, olha só, aqui as pessoas passam por um atendimento, tem aqui você, como é que é seu nome? Fala aqui comigo rapidinho, Eunice do quê? Conrad. Eunice, como é que é aqui, uma triagem? É, aqui a gente faz uma triagem das pessoas, tanto idosos, crianças, gestantes, e daqui a gente vai fazer a aferição de PA, vai encaminhar diretamente para clínico, dermatologista, e vamos encaminhando. Enfim, né, fazendo uma distribuição para cada local. Isso é muito bacana, muito obrigado, viu? Isso é muito bacana porque aqui, ó, a gente pode ver esse senhor que já está aqui também. De onde vocês vieram? Da invasão. Aqui da próximo, né? Como é que é seu nome? Maria Raimundo. É importante, né? Uma ação como essa e de graça, né? É verdade. Ele é o seu pai? É, meu pai. Olha aí, qual é a sua idade? 37. 37 anos, tá nervoso? Vai se consultar?
Tá certo, muito obrigado. Aqui a gente pode ver, ó, muitas pessoas, pra você que acompanha o programa agora, estão aqui nessa mobilização. A gente vai agora pra outra sala. Vem comigo aqui, Rui Mendes, que está aqui. É uma mobilização mesmo pra você que tá em casa. Olha só, a gente vai pra outra sala. Muitas pessoas estão aqui, nesse momento, participando dessa mobilização social que vai até às 2 da tarde. Olha só, aqui as pessoas vão fazer exames nessa outra sala, mas ainda não tem gente aqui porque eles estão passando pela primeira triagem que vai mostrar aí, né, que vai dar para as pessoas esses atendimentos. Sabe o que é bacana também que a gente pode mostrar aqui agora? Vem comigo, Rui, corre aí para a gente mostrar para quem está em casa essa ação social realizada aí pela Igreja da Restauração. Aqui tem um brechó. Além das ações sociais, né, como cardiologista, como atendimento médico, de dermatologia, dentistas. Aqui também tem esse brechó, onde vão ser doadas as roupas. Vão ser doadas as roupas, é isso? Doadas as roupas, os sapatos, material de bebê, fraldas, material de higiene pessoal para bebê também. Que bacana, isso é uma ação para a população mesmo aqui da Zona Leste. Para a população mesmo, hoje é um dia especial, para eles mesmo, tá bom? Tá certo, muito obrigado, viu? Olha, tem muita gente mesmo que tá aqui nesse local, aqui na Zona Leste da capital, no João Paulo II. Tem roupa, olha só, aqui dá pra ver, ó. Olha aqui, ó. Tem camisa, tem bermuda, tem muita coisa. Você já veio escolher a sua roupinha? Ai, já. Foi? Uhum. Você mora onde? Eu moro na Invasão. Aqui perto? É, aqui no Coliseu. Uhum. Veio com a filhinha? Vim com a filhinha. Você consultou em quê aí? Já no... vou pro ginecologista. É? E a neném? A neném já não, ela já tá certa já. Eu levei ela no médico sexta-feira. Uhum. Que bacana. Olha, a gente vai pegar agora aqui esse senhor. Ele também tá escolhendo a roupinha dele aqui. O senhor tá escolhendo a sua roupa já? Já. Peguei. O que o senhor pegou aí? Peguei 2 bermudas, muito obrigado. Foi? Prazer, satisfeito. Tá feliz? Tô feliz. Tá certo, então muito obrigado. É isso, é uma ação social realmente aqui pra população, os moradores do João Paulo II, Priscila. Eu acho que eu vou escolher uma roupa aqui pra Priscila. O que que eu escolho aqui, Rui? O que que eu escolho aqui pra Priscila? Olha, tem um vestido aqui. Eu vou levar esse vestido pra Priscila. Eu vou levar... 0800. O que que eu posso levar pro Ivan, pro nosso diretor? O que que eu posso levar pro Ivan? Deixa eu ver. Essa camisa aqui, ó. Vou levar essa camisa aqui pro Ivan. Tá certo? E vou pegar uma também pra Márcia Lasmar. Pra Márcia Lasmar, que vai chegar aí na semana que vem. Você pode me dar uma camisa bem bonita, de feminina? Feminina pra cá? Ah, é. Acabei de escolher pra Priscila. Tá aqui. Essa aqui vai pra Márcia Lasmar. Tá certo? É isso então, a gente fica por aqui, Priscila. Essa brincadeira gostosa, nessa manhã, nessa tarde, daqui a pouco também tá chegando aí, aqui na Zona Leste de Manaus, no João Paulo II. Cestas básicas vão ser doadas. Isso é uma realização da Igreja da Restauração, lá na Zona Oeste da capital. Então isso é muito bacana, porque nesse momento de crise, tudo pode acontecer também na parte solidária. Eu volto com você no estúdio e eu vou levar daqui a pouco aí pra vocês esses presentes. Tchau, gente! Obrigada, Bruno, todo animado, né, suado, porque realmente essa ação solidária, ela tá muito extensa lá na Zona Leste da capital, tem vários serviços e olha, eu vou até falar pro Bruno que essa roupa estampada aí eu vou ter que usar na folga, porque o trabalho não deixa a gente usar, o meu diretor é muito chato, o diretor aqui ele costuma, né, e ele tá até falando aqui no meu ponto agora que eu tô com roupa de cozinheira, gente, mas na verdade... Momento de desfile. Olha, foca esse negócio direito, hein, Rudy Vanley? Cadê a faca? Ah, ainda tinha uma faixazinha aqui que tinha um botão aqui. Ele disse, não, esse negócio não tá dando certo, não. E aí mandou mudar cabelo, só não deu pra mudar o vestido, né? Mas é aquele cuidado todo que a gente tem que arriscar, gente. A gente tenta, né? A gente é jornalista, não é, né? Não tem consultoria, a gente não é modelo. Então, assim, como jornalista e modelo, eu prefiro ficar na posição de jornalista mesmo. Olha, a gente espera que o Bruno realmente traga muitas informações. O VT, a informação completa, você confere nessa reportagem no Jornal em Tempo de hoje, às 6h20, aqui na tela do SBT.
São 12 horas e 6 minutinhos na capital amazonense. A gente continua falando de coisa boa aqui na comunidade. E eu espero que você participe aí pelo WhatsApp, mande a sua foto, mande seu vídeo, a sua denúncia, participe aí pelos nossos telefones. Tem o prêmio de hoje e a gente continua falando de ação. Só que dessa vez é um evento, né? E a gente vai falar com duas pessoas aqui envolvidas em uma comunidade católica, que elas vão promover um evento nesse sábado. Se você tá aí sem fazer nada, ainda não fez, não programou nada para esse fim de semana, tá precisando dar realmente uma respirada, né? Tá precisando ter um momento de reflexão, um momento de introspecção para renovar as forças espirituais, porque isso conta muito, né? Isso conta muito no dia a dia. O mundo hoje em dia tá cada vez mais violento e eu acho que se a gente alimentar o amor próprio, a paz, né? Consigo mesmo, eu acho que isso já resolve. Porque no momento em que a gente pensar fazer o mal, né, o lado espiritual, a alma vai dizer assim, não, não faz, faça coisa boa, plante o que é bom para você colher o que é bom. E aí eu vou chamar agora duas pessoas, a Jéssica, né, vem para cá, Jéssica. Tem também a Kiara, tudo bem? Bom dia para vocês. Bom dia. Tudo bem, Jéssica? É um prazer receber vocês aqui no programa da comunidade. Prazer, vocês, olha só, o nosso cinegrafista que trabalha aqui no programa da comunidade, seu Carlinhos, ele tá de folga hoje, tá dando uma relaxada, né? Ele também é envolvido nessa comunidade católica, ele sempre tá envolvido com ação social, né? Com ação de caridade. E a gente vai trazer informação do evento de sábado que vai ser realizado por essa comunidade. Jéssica, conta pra gente, é anual esse evento, o tema, o que vai ter nesse sábado? É 8 da manhã, né? Isso, Priscila, ele começa às 8 horas da manhã, lá no Parque do Idoso, ali no Vieira Alves. E sim, ele é anual. Olha aqui, Jéssica, olha ali pro Maurício, nosso amigo ali, pronto. Ele é anual, todo ano nós temos a Jornada da Misericórdia. Esse ano ela vem com o tema Misericórdia, Socorro de Deus. E aí, vai ter palestras, vai ter louvor, o que o público pode esperar desse evento? Ele inicia às 8 horas da manhã com muito louvor, muita palestra, tem adoração e nós iremos fazer o encerramento às 16 horas com a Santa Missa. Quem é que vai presidir a missa, Jéssica? Priscila, quem vai presidir a missa é o Padre Evandro, hoje presidente da Comunidade Aliança de Misericórdia, que está vindo especialmente para o nosso evento. Certo, a nossa direção está colocando aí na tela do programa da comunidade, né? Entrada, 1 quilo de alimento. Tem o telefone para contato, 9390-4468. E tem aí os convidados, né? O Padre Evandro, Ludmila e Adam Lopes aí nesse evento Jornada da Misericórdia. A gente conversa com a Kiara, né? Sim. Kiara, fala para a gente um pouco mais da comunidade. Tem só aqui em Manaus, né? Ela tem vários outros estados. Em outros países também, como Sim. que é? É a nossa comunidade, ela se chama Aliança de Misericórdia, ela foi fundada por dois padres italianos e nós temos a sede lá em São Paulo, né? Porém, a gente está em todo o país, né? vários municípios do Brasil e também em cinco países fora, né? E inclusive aqui em Manaus, por isso que a gente está divulgando em massa esse evento, é o ano da misericórdia, nosso carisma é ser expressão da misericórdia de Deus, então a gente quer finalizar esse ano da misericórdia expressando para a igreja o nosso carisma e como serviço à igreja essa jornada. Essa deve ser a última edição, Kiara? Não, todos os anos nós fazemos a Jornada da Misericórdia, porque ela também antecipa a renovação dos nossos vínculos, né? No sábado nós vamos fazer a jornada e no domingo nós vamos renovar os nossos vínculos, que é onde nós nos tornamos publicamente aquilo que nós escolhemos como condição de vida, estado de vida, né? É a nossa consagração. Então, reforçando aqui o convite, no sábado próximo, dia 19, lá no Parque do Idoso, às 8 horas da manhã, você não precisa se preocupar, vai ter venda de almoço no local, não vai precisar de você sair de lá para buscar alimentação, tem lanchonete também, se você quiser uma outra opção de alimentação, né? E nós vamos aguardar todo mundo lá. Como você disse, precisa cuidar do espiritual, né? Precisa cuidar aí da nossa alma. Então, tá todo mundo de Manaus convidado. Agora, Kiara, conta pra gente essa arrecadação desses alimentos que vocês colocaram aí, né, no anúncio. Uhum. Esses alimentos arrecadados vão servir para a comunidade? Vocês vão fazer outras doações? Explica para quem está acompanhando o programa, porque também é importante. Sim. Se vocês estão arrecadando, a finalidade também é caridade, é solidariedade, né? Com certeza. Nós temos uma casa onde nós acolhemos pessoas em situação de rua.
Na verdade, nós fazemos o atendimento todos os dias, de terça a sexta, né? Que é a Casa Restaura-me, e ela fica... Aqui em Manaus? Aqui em Manaus. Ela fica instalada ali na 7 de setembro, 2175, de frente para a cadeia Raimundo Vidal. E todos os dias nós atendemos por cerca de 80 pessoas, 90 pessoas que vão, almoçam, tomam banho, né, faz corte de cabelo, tem um momento de espiritualidade com eles também. Então esses alimentos é para ajudar a manter essa obra social que nós fazemos. Quantas pessoas vocês atendem nessa obra social? Por dia passa cerca de 90 pessoas, de terça a sexta. Ah, as pessoas não moram lá, né? É rotativo o serviço. Isso, na verdade nós temos dois trabalhos nessa mesma casa. Nós temos a Casa Restaura-me, que é onde as pessoas em situação de rua podem ir e usar da casa como casa dela, né? Fazer de lá uma casa dela. Então ela tem toda a alimentação, banho, corte de cabelo, tudo, né, as necessidades básicas, assim. E também tem a casa de triagem, que são aqueles que pedem para sair da rua. Esses que pedem para sair da rua, eles ficam conosco lá nessa casa, tem um apartamento preparado para eles. E depois de um mês e meio, eles são encaminhados para nossas casas de acolhida, fora do estado de São Paulo, que é onde eles fazem, de Manaus, perdão, que é onde eles fazem uma caminhada conosco de um ano. Depois desse ano, eles retornam para a família, alguns pedem para entrar para a comunidade, querem se tornar missionários, outros voluntários. Aí depois desse ano, o intuito é para que eles se recuperem da droga, dos vícios, volte de novo a ter um vínculo com a família. Sempre que entra na nossa casa, a gente já avisa a família que está conosco, não está mais na rua. Então tem todo esse trabalho social aqui e todas as cidades que a gente... nós estamos, praticamente tem esse trabalho. Certo, para a gente finalizar, né, nesse sábado agora, são esperadas quantas pessoas aí nessa jornada da misericórdia? Olha, nós estamos aguardando cerca de 250 pessoas, mas nós queremos aumentar esse número, né? Pode ir, nós queremos que Manaus inteiro esteja lá, como nós dissemos, é aberto o evento, né? Só 1 quilo de alimento que nós estamos pedindo, mas se você não puder levar o alimento também, não deixe de ir no evento por causa desse alimento. A gente sempre fala que a graça ela tem que ser de graça, né? Tá certo. Então, se você não conseguir, pode ir lá também. Pode ir, né? Pode que ir. O convite está feito, então. Muito obrigada. Olha, Jéssica, aproveita e já reforça ali com o nosso amigo Maurício, o telefone, né, para entrar em contato, para ter mais informações, que já está aí na sua tela, mas a Jéssica aí da comunidade Aliança de Misericórdia vai reforçar o telefone para contato para você que está interessado em participar, né, desse evento no sábado agora. Nossos telefones para contato são 993904468, que também tem o WhatsApp, Aliança de Misericórdia, e 3624-3801. Tá certo, então, anotou aí o telefone e dá um pulinho lá no sábado, 8 horas da manhã, acho que é um momento importante. Eu agradeço a participação, viu, Jéssica? Muito obrigada, Kiara. Vocês querem falar alguma coisa? Mas não, deu o recado direitinho, né? Recado direitinho. Então tá bom, muito obrigada. Jéssica, quer falar mais alguma coisa? Não, muito obrigada. Então tá certo, muito obrigada, viu, pela participação. E a gente espera que as pessoas realmente compareçam nesse evento, que foi pensado com muito carinho, né? Com certeza. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Então tá certo, então. Olha só, são 12 horas e 14 minutinhos aqui na capital amazonense. A gente continua falando desse momento, né, de reflexão. Está chegando realmente o fim do ano e a gente começa a pensar o que a gente fez nesse ano de 2016, quais foram, né, os pontos negativos da nossa personalidade, das nossas atitudes, das nossas escolhas, o que a gente fez de bem para as pessoas, como que a gente melhorou como pessoa. E é falando nisso que a gente começa a falar agora desse período festivo de Natal, que já está chegando, muita gente começa a preparar a decoração da casa, muitas lojas aqui no comércio da capital também já entram no clima, mas o que a gente vai mostrar hoje é o ensaio do tradicional espetáculo Sonho de Natal da Igreja Batista. Nós mostramos todos os anos e o que é importante a gente dizer é que nenhum ano, né, em 2015, no Natal de 2015, eles fizeram aí um ensaio, o concerto Sonho de Natal, não é parecido com o de 2014 e com certeza esse ano de 2016 também tem algo diferente, atores novos. E quem acompanhou essa informação, essa notícia que a gente vai trazer agora na comunidade é a Priscila Mello. Vem aqui comigo na tela. Este é o primeiro ano que Edson vai interpretar Jesus na peça. É uma honra, um privilégio estar interpretando esse personagem que para nós é o nosso rei, nosso salvador. E para mim não tem palavra que possa demonstrar essa alegria que eu estou sentindo agora de poder estar interpretando o nosso rei Jesus Cristo. Danças, teatro e canto. E é através da arte que essas pessoas encenam o nascimento de Jesus.
é levar a verdadeira história do Natal, que é o nascimento de Jesus. Agora, aquela ideia que eu tive lá em 2002, até agora está acontecendo. Nós estamos levando isso com muito encanto, muita música, dança, alegria, fantoches e tudo mais especial. E esse ano, novos efeitos especiais. É o que tem sido o diferencial para levar a história do Natal de uma forma maravilhosa para toda a cidade de Manaus. Aqui eles se organizam por ministérios, que são grupos de artistas que se dividem para cada papel na peça. Aqui, por exemplo, eles se apresentam o tempo todo de patins. E olha, a maioria deles nem sabia andar. No início do ano, vem os novos jovens, eles aprendem a patinar e depois nós ensinamos eles a dançar em cima do patins. Então, é um processo que é feito ao longo do ano para chegar no sonho de Natal e eles estarem bem preparados, dançarem sorrindo, cantando e patinando bem. Já este outro grupo vai trazer algo diferente. Através de um pano, eles usam a tecnologia para encenar. As pessoas que estão aqui, elas formam imagens como montanhas, cavernas, camelos. E fora os personagens, Maria e José, que é uma parte super importante, né, do sonho de Natal. Os ensaios para o espetáculo começaram em setembro. A peça começa no dia 10 de dezembro e vai até o dia 25, na Igreja Nova Batista, zona norte da cidade. Mais de 150 mil pessoas são esperadas. Informações que a Priscila Mello trouxe pra gente aí desse espetáculo Sonho de Natal, que todos os anos vem superando as expectativas, né? Mais de 1.500 atores envolvidos. E a gente pode destacar que não são atores profissionais, gente. São jovens, adultos, crianças envolvidas, né, realmente, em instituições religiosas e que eles passam a interpretar um papel nesse momento para passar uma mensagem natalina, uma mensagem espiritual nesse momento, né, do fim do ano, em que a gente precisa realmente refletir do que a gente fez e do que a gente não fez, para que no próximo ano a gente possa corrigir, né, voltar realmente o que a gente precisa voltar para corrigir os erros e ser uma pessoa melhor. Isso é legal, são pessoas que se envolvem realmente nesse tipo de papel para passar mensagens espirituais para essas pessoas que vão acompanhar. E o legal de tudo é que não paga nada para você acompanhar o espetáculo. Claro que você tem que chegar mais cedo, é a partir do dia 10 de dezembro até o dia 25. Então, assim, não deixa para a última hora. Se der para ir no dia 10, vai lá. Se der para ir no dia 11, também vá. É na Nova Igreja Batista, ela que fica ali na Avenida Torquato Tapajós, bem ali próximo ao Retorno. Não é difícil de encontrar e eu acho que vale a pena conferir. São 12 horas e 18 minutos aqui na capital amazonense. A gente só está trazendo coisa boa aqui no programa da comunidade, né? Falamos aí de ação solidária, falamos aí no sábado agora do evento que vai ter aí da Jornada da Misericórdia, uma instituição católica. Agora a gente já trouxe aí esse ensaio, o concerto Sonho de Natal, que esse ano promete trazer novidade, promete trazer muita coisa boa e você não pode deixar de assistir. É, fim do ano, acho que vale a pena, não paga nada, não custa nada ir lá, né? 12 horas e 19 minutinhos, agora eu vou trazer para você aí uma dica, um recadinho que eu separei especialmente para você que tá aí do outro lado da tela acompanhando o programa da comunidade, você não pode deixar de perder. Vamos aqui comigo? Olha só, tem uma dica importante para você começar a cuidar da saúde. Já está mais do que comprovado que ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, reforça o sistema imunológico e ainda ajuda na memorização e prevenção das doenças degenerativas. E não é só isso, o ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um frasco, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Está esperando o quê? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele você pode confiar. O ômega 3 da Divicon Pharma está vendido em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Ômega 3, só o da Divicon Pharma.
Tá anotada a dica, então, aí, para você cuidar da saúde, é ômega 3 da Divicon Farma. Olha só, são 12 horas e 20 minutinhos, a gente vai para um breve intervalo, mostrando fotos da comunidade nesse feriado de Proclamação da República. Muita gente mandando foto aí com a bandeira do Brasil, vestida com a camisa da nação, participando aí, manda tua foto também, que a gente vai trazer aqui na tela do programa agora. Já, não sai daí.